That's me down at the lonely lane. Before summer has gone away, swim out under a broken sky. Cold sun colored with shades of white. Wave goodbye to last summer. Cold air coming away soon. Tapioca tem com 5 meses, né? Passando contar com tapioca. Tell me something about yourself. E aí, resolvemos o que vamos fazer hoje? Não sei, tem licença. Falei com o João daqueles passeios lá de animais do dia. E aí não dá pra ele com o motor. Da lagoa? É. O que nós podíamos fazer é ir pra lagoa, então. Vai ser aquele dia do dia. E passa o tempo sobre isso. Vamos chegar em cima. Aí falou que são 6 quilômetros de chão. Pode fazer em 2 dias. É um lugar bem legal, bem legal. Pode ser. Porque 5 não vai rolar. 2 dias assim. Também tem que ver preço dos passeios. É, deve ser algum tão barato. Então vamos fazer isso. Tomamos café e pegamos estrada. Vamos lá. Susques. Susques. No parando. Meio da cordilheira. Parando no caminho. É. Bom. Isso aí, galera. Bom dia pra vocês também. Tivemos uma noite incrível. Parecíamos... Meio que ruim. Parecíamos frango assado, falando do lado pro outro. Fomos dormir com 15 graus, tava fazendo. E aí nós acordamos, era umas 3h30, 4 horas da manhã, com 5 graus. E nós estávamos só com uma coberta bem fina, morrendo congelado, né? Foi bem ruim. E aí eu saltei da cama, falei, vou ligar o aquecedor para esquentar um pouquinho aqui dentro. Liguei o aquecedor, deitei na cama e eu lembrei, não pode ligar o aquecedor a diesel. Não deu um minuto na altitude. Depois. Então vim logo, desliguei o aquecedor. Como aqui a queima do combustível é diferente por causa do oxigênio, acaba que danifica por dentro. Eu vou deixar uma foto aqui vou deixar a foto de como ficou. Ano passado, quando nós ligamos ele em Salinas Grandes, aqui na Argentina, ele parou de funcionar. Eu abri ele e limpei todo ele. Estava bem, bem caótico. A gente vai tomar café da manhã. Agora são 10 horas, para variar. E a gente pega a estrada rumo a Susques. São torno de 160 quilômetros, mais ou menos, de estrada de rípio. A gente passa por uns lugares bem legais, lagoas, termas. Vamos ver se a gente encontra tudo isso aí no caminho. Acabamos de decidir, na verdade, que vamos fazer isso. Então, vamos ver qual vai ser a aventura. A gente já sabe de antemão que a estrada tá ruim, mas a gente vai devagarinho. Vai devagarinho. Vamos ver. Então, pressa. Ae, ae, ae. Salió el sol y yo quiero comer tu boca de desayuno. Un wake and bake. Mañanero pa' que me eleve como el humo. Chori, que bien te queda ese bikini. Bebe, contigo yo me voy sin bini. Agora então, né, meu bem? Agora sim. Galera, tá um dia lindo, tem um sol incrível. Eu acho que dá pra fazer umas imagens bem legais e mostrar pra vocês um pouquinho mais desse altiplano dos Andes aqui. De Santa Antônia de los Cobres até Susques.
Kisuzkis é uma cidade que você passa para ir até São Pedro do Atacama. Então a gente vai mostrar um pouquinho disso tudo para vocês. Vai ter vulcão, vai ter termas, vai ter povoados. Vai ter estrada de rípio. Vai. Punk a estrada com a casinha. Chega a dar dó, né? É, hoje vamos judiar dela um pouquinho. Mas é por um bom motivo. É por um bom motivo. Essa paisagem aqui tá incrível, só que a estrada tá cheia de costeleta de vaca. Então a casa fica tremendo todinha. Mas ela aguenta, já aguentou coisa pior, já aguentou a carretera austral. Vai dar conta do recado. Mais 150 km não é nada. E a gente vai devagarinho, né? Vai cuidando o que dá. Sim, a gente tá indo a 20, 30 por hora, mais que isso não dá pra ir. A casa balança bastante. A gente se enfia em cada uma, né, bem? Tinha duas estradas ali e pelo mapa, essa aqui é a Ruta 40. Essa é a maior rota da Argentina, que vai até o Ushuaia. Mas tem três estradas aqui, uma do lado da outra, a gente não sabe ao certo qual que leva ao viaduto. A gente tá arriscando uma. A princípio é essa aqui, se não for a gente volta. Olá! Olá! Como va? Bem! Sim, espanhol e inglês? No, inglês is better, yeah, I'm in German. Yeah. Ah, German. Yeah. This is the road to the... bridge. Bridge? Yeah. Yeah? Okay. Yeah, it's to the bridge, but after the bridge, it's a very bad road. Yeah, it's a really bad road. It's deep into the river and up, and it's now impossible. Oh, yeah? Yeah. You can go to the bridge, but not far. Okay, yeah. Okay. Yeah? Okay, thank you. É, a gente já sabia que tinha uma travessia de rio pra fazer. Não, a gente não sabia. Sabia, o Jonathan do Jornada Sem Fronteiras, eles passaram aqui no passado. E hoje de manhã troquei uma ideia com ele. Ele me disse, cara, é uma passagem de rio, só que bem difícil. Mas dá pra fazer, devagarinho dá pra fazer. Aí o cara da van aqui na frente, que era um casal de alemães, ele falou, olhou pra nossa van assim, de vocês não passa. Eles passaram. Mas eu também sou alemão e teimoso, então vamos tentar passar. Eu acho que dá. A gente vai tentar passar, se conseguir passar, é uma cordilheira subindo a montanha e a gente passa a fronteira entre a província de Salta e Jujuy. A gente está na província de Salta, a gente passa a Jujuy. E aí ele falou que a estrada é melhor até Susques, que é o nosso destino final. Quem sabe a gente vai ter que pernoitar aí em algum lugar, porque... a 20 km por hora fazer 150, né? É bem ruim. Vocês estão escutando isso? São as costeletas de vaca aqui na estrada.
chegamos. Tô chateada chegamos. Que não dá pra subir lá em cima. Ana quer subir em todos os viadutos. Ué. Dá. Não, tem trilho lá, ó. Tem trilho do lado, ó. Só que parece bem íngreme. Não vou passar trabalho. É, né? Eu sabia. Mas vamos fazer almoço? Tô com fome. Vamos. São 2:30 da tarde. Fazer almoço depois, a gente vai ver que problema que tem. E o problema vai continuar existindo depois, né? Então não precisa se preocupar com ele agora. O bom dos problemas é que eles continuam existindo depois. Querer encarar a subida bem, de barriga cheia? Eu decidi que não quero. É alto pra caramba, gente. É muito alto. Não, e não é, não tem degrau ou sei lá, uma, é tudo aquela pedrinha solta. E aí eu sei que vai dar ruim. Então melhor nem. Fomos interrompidos ali na hora da gravação, né, Bem? Mas a gente tava falando que nós não iríamos subir porque a Ana achou um pouco íngreme demais, a gente tá com de barriga cheia também. E confesso que eu não me dou bem com a altitude, né? Da outra vez lá em Humahuaca, eu passei mal pra caramba. Quase desmaiou. E não tô afim agora, eu tô de boa, é. Não tô afim de passar mal de novo, então só vou dar uma olhada aqui mesmo. Tá bem legal, é gigante, muito legal. Eu acho que não vai nem dar pra subir o drone, né, Bem? Porque tem muito vento. Ó, só pra vocês terem uma ideia da estrutura aqui de ferro, né? É gigante. E a trilha que nós teremos que subir é essa aqui, esse zigue-zague, ó. Tá lá em cima. A 4.200 metros de altitude, não precisamos fazer isso hoje, de barriga não, cheia. 4.200 é aqui onde nós estamos, lá em cima é mais. É, deve subir mais uns 100 metros, quem sabe? Não sei se é isso tudo. O nosso caminho, se tudo der certo, a gente segue por aqui, que aqui é a Ruta 40, continua. E mais pra frente, a gente conversou antes com o rapaz, em torno de 5 km fazendo a volta aqui ao redor, que é essa parte mais difícil. Então a gente vai tentar ver se consegue passar, e senão a gente volta e dorme aqui, né, Bem? Olha isso, caramba! Será que foi essa a pior parte, Bem? Espero que sim, não foi tão ruim, mas se era pra ser alguma coisa ruim que fosse isso daí. Vamos andar mais um pouquinho, essa aqui é bem tranquila de passar, mas me falaram que tinha uma mais difícil, então torcer pra que tenha sido só essas aí. Acho que a gente comemorou cedo demais. É. Holy shit. A
acho que a gente comemorou cedo demais. Acho que sim. Não sei não, hein? É bem difícil isso aí, é bem difícil. Vai enroscar aí embaixo, né? É bem provável que sim. É bem provável que sim. E aí? É bem provável que... Ele é bem íngreme lá. E é quando rodar o dianteiro pegar lá o de trás. Deixa eu medir. Mede! 2, 3, 4. Quando eu subir lá, a traseira vai estar aqui. Ela vai descer. Acho que não vai passar. Vou tentar. Tu tem mais sorte que juízo, né? Não pegou em nada, é só desentortar o para-choque. Só desentortar, olha o jeito que tá. Só pular em cima, vê. Criatura! Se... Ai, eu fico apavorado com essas coisas. Meu Deus do céu. Desentortou? Tá maluco. Olha aí, ó. Olha aí, ó. Soltou um parafuso fora ali. Bate. Uma pequena pausa no vídeo, gente, para falar de um assunto muito importante. Seguro automóvel. Ou, no nosso caso, seguro motorhome. Como vocês estão vendo aí no vídeo, a gente gosta de uma aventura, né? E não tem como encarar tudo isso sem um bom seguro. Então, antes de sair de viagem, nós buscamos no mercado um seguro que cobrisse não apenas o carro, mas também a nossa casa. E encontramos na Sustentare Seguros o seguro completo, que cobre desde o casco até as mobílias aqui dentro. E se você também gosta de viajar com mais tranquilidade, eu vou deixar aqui na tela um QR Code e também um link na descrição desse vídeo. Você fala com o Leonardo, que ele vai te enviar uma proposta que com certeza vai ser a melhor do mercado. Agora vamos voltar pro vídeo. Ai, por favor, diz que agora passou. Galera, que sufoco, que sufoco. No meio, quando a gente pensou que era só um, e na verdade eram vários. Olha aí. Esse é o buraco na pista. Mas eram vários. E na metade a gente resolveu, vamos desistir, deu. Só que era pior voltar. Então segue adiante. Agora já é tarde, são quase 6 horas. A gente está literalmente no leito no rio, como vocês estão vendo aí. A gente está no meio do rio. A gente passa várias vezes por ele e agora nos resta achar um lugar para passar a noite, ficar mais tranquilo. E pior que passou. Pior assim passou. Esperamos, né? Sete horas da noite,
Andamos, acho que uns 5 km depois da última vez. Nos falamos aqui e tá anoitecendo já, tá bem rápido, caindo sol bem rápido. Tem que achar um lugar pra dormir, né, Babê? Mas é sensacional esse lugar, né? É lindo demais. Deixa eu mostrar pra vocês aqui, peraí. Galera, olha isso. A gente estava lá embaixo, naquela rua lá. A gente está subindo agora para passar para outra província. E a estrada está se afunilando, tu viu? O vidro todo sujo, mas dá para ver ali, ó. Tem um pedaço de estrada quebrada. Passar bem rente a esse paredão aqui. Decidimos parar aqui mesmo, né, meu bem? Porque tá lindo demais essa vista. Tá. Esse é um dos vulcões, não lembro o nome dele. Vou deixar aqui no vídeo o nome do vulcão. A gente viu uma estradinha aqui do lado e resolveu parar. A gente vai dormir aqui no meio mesmo, né, meu bem? Vai ser lindo amanhã acordar. É. Vamos passar um pouco de frio à noite, mas vai valer a pena. Eu ia falar, tô preocupada com o frio, mas... Olha a vista. Sensacional. Nada mal, né, minha gente? Olha a vista. Amanhã de manhã o sol nasce daquele lado, se não me engano. Não, vai nascer aqui. Mas tem uma vista bonita igual. Lá o vulcão, a lua. Vai ser uma noite incrível. Detalhes, ó. Nós colocamos sempre um taco embaixo para deixar o carro mais no nível. Fica mais retinho dos dois lados. E de frente para sair. Qualquer coisa, qualquer barulho que dá de noite. Oi, baby. Oi. Eu tava mostrando pra galera do Instagram a vista do nosso quarto. Linda, né? Lindo, né? Sensacional. Gente, olha só a bagunça do cockpit. Drone, rádio, câmera, tripé, a minha mochila, aqui carregando baterias. É, gente, não é fácil criar conteúdo. Coisa pra lá, coisa pra cá. Mas vale a pena, compensa mostrar isso um pouquinho pra vocês. A gente tá nem na metade do trajeto que a gente precisa fazer ainda. Suskis deve ficar a uns 130 km ainda. Não sei se a gente fez 30 km hoje. Amanhã a gente tem muito chão pela frente. Tem muita coisa pra mostrar pra vocês ainda. Mas agora a gente vai dar uma ajeitada nessa bagunça. Fazer um shima. É isso aí. Sentar, tomar, tem que limpar a casa. Então enquanto tu dá uma ajeitada aqui na frente, eu limpo a casa. Perfeito, pode ser. Espero que vocês tenham gostado de ver o que nós vimos hoje e que a gente consiga pelo menos mostrar um pouquinho do que é realmente essa imensidão. O norte da Argentina é sensacional. Cada dia nos surpreende, né, Ben? É incrível, então acompanha aí que tem muita coisa linda pra mostrar pra vocês. E espero que a gente consiga fazer mais que 30 quilômetros amanhã. Agora um chimarrão, né? Um chimarrão. Que a gente merece. Pronta a faxina, Ben. Pronta a faxina, a casa cheirando a incenso e nada do mato tá pronto. Não sei o que passa, viu? Não sei. Tá, já esquentei a água, agora fazer o chimarrão, ó. Agora tá com uma cara de casa de novo, ó. Cuia aqui na frente. Né? Não é mil maravilhas, mas tá melhor que antes. Tá perfeito. Lá atrás também. Tudo arrumadinho, só falta guardar aquelas coisinhas que não cabem na geladeira. O chão tá limpo. Ih. Ai, ai, ai. Amendoim. Amendoim pra tomar enquanto uma mata e descascando e sujando a casa de novo, entendeu? E bem, nós colocamos mais um adereço nessa casa hoje. Ah, verdade, nós não tínhamos mostrado. Mas eu vou mostrar o quadrinho, mas não vou falar o que que é. Vamos ver se vocês sabem. Quem tá aí há mais tempo vai ter que deixar nos comentários o que que é o quadrinho, tá? Olha só. Eu achei que ficou bem legal aqui nesse cantinho. Galera, isso que tá aí dentro... Salvou a nossa vida no passado. Nossa vida não, a gente exagerou, né? Mas salvou a viagem salvou no passado. Lá em Bariloche. E aí, o que vocês acham? Quem lembra o que é essa agulha? E quem não viu aquele vídeo, o que acha que ela fez aí pra salvar o rolê?